Ó, pessoal, aqui é um vídeo curto. Eu vou dar uma dica aí pra quem vir aqui no YouTube e fuçar vai achar meu vídeo. Ó, eu fiz uma misturinha de o alho, bem picadinho, alho, sal, maionese e a mostarda. Cuidado com o sal, porque a maionese já tem um sal, né? Então, eu não economizei não, fiz bem generoso mesmo. As coxas sobre coxa. Eu furei ela todinha, deixei bem furadinha e eu coloquei numa vasilha, colocamos numa vasilha, fechamos bem, né, envolvemos tudo isso aí, esse tempero com as coxas sobre coxa, ficou na geladeira de ontem para hoje, então ficou mais ou menos umas 15 horas do horário que a gente fizemos, umas 15 horas ficou na geladeira. Você pode fazer também, deixar aí 30 minutos, descansar uns 30 minutos, não tem problema, só que vai ficar melhor, né, ficou de um dia pro outro. Coloquei aqui na forma, ó. E outra, coloquei as batatas junto. Ontem eu cortei essas batatas, coloquei tudo junto lá no tempero. Então elas estão tudo curtidas aí. Aí tinha essas linguiças aqui, ó. Uns 700 gramas de linguiça que tinha congelado aqui, mas vamos fazer junto. Depois a gente vai deixar mais ou menos. Aqui vai ficar uma hora e meia ou 2 horas de. Assim, sem o papel alumínio. Vou deixar secar bem. Depois, se ficar bom, a gente volta para terminar o vídeo aí. Ó, pessoal, acabei de tirar do forno. Ficou 2 horas e meia no fogo lento, né? E aí o que que eu fiz? Juntou água, deu 1 hora e pouco, eu tirei o excesso de água. Aí eu deixei no fogo máximo, no 200 e poucos graus aí. Aí ficou, demorou um pouquinho porque eu não tenho forninho. Nosso forninho queimou. Nós só tava com forno de fogão, então eu acho que no forninho, colocar para gratinar, fica melhor ainda, mas tá aí, ó. Show de bola. Ó, pessoal, fica um show, viu? Isso aqui é o que sobrou, ó. Mas nós já almoçamos. Sobrou, fica sequinho, super saboroso. Pode fazer aí que não vai ter erro. E o segredo é deixar, se deixar de um dia pro outro, fica um sabor extremo. Aí, ó. Show de bola. Grande abraço a todos!